Olá, galerinha! Tudo bem com vocês? Sim, hoje a Tia Camila está aqui para um conto. Vou ler para você umas uma história bem gostosa. Então, vamos prestar atenção para a história começar. Vamos lá? Mas, antes para a história vir, nós temos que convidá-la. Nós temos que chamá-la. Como que chama mesmo? Vocês se lembram? Então, vamos lá. Toque, toque, toque. Quem é? Pode entrar. É a história que acabou de chegar. Conte até 10 para a história começar. Vamos lá. Um, dois... A história de hoje se chama O Mundo Inteiro, escrito por Liz Garton Scallon, e é ilustrado por Marla Fraser. Tradução de Marília Garcia: A Rocha, a Pedra, a areia, o seixo. O braço, o ombro, o rosto, o queixo. Um buraco para cavar, uma concha para guardar. O mundo inteiro é um vasto lugar: o mel, a abelha, o favo, o zumbido, o sabugo, a espiga, o milho cozido, o tomate vermelho, a erva de cheiro. O mundo inteiro é um canteiro. O tronco, o toco, o ramo, o carvalho. Trepar no alto, ficar sobre o galho. Ver amanhã, passar neste abrigo. O mundo inteiro é um novo e antigo. A rua, a via, atravessa, o caminho, o navio, a jangada, a vela, o barquinho. O ninho, a ave. A nuvem cinzenta, o mundo inteiro sopra e venta. Corre, tropeça, escorrega, olha a lama, vira o balde, derruba, esparrama. A sorte volta em outro momento. O mundo inteiro segue em movimento. A mesa, o prato, a faca, o saleiro, a barriga faminta, o jantar vem, jantar vem ligeiro, o pão, a farinha, o caldeirão fervente, o mundo inteiro é frio e quente. O sol se pondo, a sombra repentina, o fim do dia, o grilo, a cortina. Fogo leva o frio embora. O mundo inteiro descansa uma hora. Os avós, os pais, os parentes, os primos, o piano, a harpa e o violino. De colo em colo segue o bebê. O mundo inteiro somos eu e você. Tudo que se escuta, sente e vê. O mundo inteiro é tudo isso. Tudo isso somos eu e você a paz, a esperança e o amor verdadeiro. Nós somos o um mundo inteiro. Quem gostou da história, bate palma! Galerinha, esta foi mais um conto delicioso. A tia Camila vai ficando por aqui e eu encontro vocês na nossa próxima aula. Um grande beijo e tchau, tchau!